Está no centro da Pedricosa. Se for sempre em frente, está na Pedricosa. Está... Diga! É! Oh amigo, olha, se... Ok, pronto, ela já vai encostar. Se pode, vai sempre em frente, já dá para... Você, se for sempre em frente, já sabe onde é que está. Obrigado! Ok, amigo. Ficava sem a moto. Eles estão ali à frente. Está a filmar? Então até está gravado.